Eu acho que aquela boa voada, viu? Andar aqui embaixo. Um rolezinho. Invadindo. Cadê? Goldfinger Nerijus. Cara, adaga, é, adaga. Arcano. Ah, eu percebo. Reduve a Blood Blade, Slash. Olha, é boa, hein? Causa sangramento. Baixo não deve ter andado muito. Que é a ruína do dragão, não sei. Dragonborn. Eu fui aqui. Passei.
Aqui eu acho que era a Selene, né? Eu matei ela. Explorei tanto aqui. O negócio me levou pra lá e eu fiquei. Comecei a explorar o fundo. Eu peguei o espírito desse cara aí. Lembrado ter passado. Nada demais. Aqui, ó, Black Knife, que até essa aqui vai ser foda, eu acho, hein? Catacumba do Black Knife. Essa aqui eu acho que vai ser foda, gente. Eu vim. Não sei como é que vai ser essa daqui, gente. Vou tentar ver aí.